Olha, gente, nós vivemos num mundo de constante transformação. O tempo que vivemos é um tempo, como diz Bauman, né? Tempos líquidos. Não existe nada sólido. As mudanças e as transformações acontecem muito rapidamente em função, principalmente, desta velocidade de informação que nós temos hoje através da internet. Mas se tem uma coisa que não mudou desde que o mundo é mundo, é a busca do ser humano pela felicidade. Não importa a cultura que você tenha nascido, o país, não importa a geração a qual você pertença, todos nós buscamos ao longo da nossa vida inteira a felicidade. Mas como é que alguém alcança a felicidade? Muitos acreditam que a felicidade é alcançada quando alguém obtém sucesso na vida profissional. Mas a verdade é que tem muita gente bem-sucedida que não é feliz, não é isso? Inúmeros casos de artistas, de empresários, executivos, pessoas que foram muito bem, são muito bem-sucedidas na sua profissão, mas que na busca da felicidade acabam destruindo a felicidade de outros, né? Algumas pessoas acreditam que a felicidade vem com a fama. E nesse tempo que a gente está vivendo, né, onde o indivíduo passa a valer alguma coisa pelo número de seguidores que ele tem, muitas pessoas acreditam que se a sua rede social for muito farta, a pessoa vai ser muito feliz, né? Ah, se tiver 1 milhão de seguidores, eu vou ser muito feliz por isso. Não. A fama nunca trouxe e jamais trará felicidade. Aliás, é o contrário. É muito comum você conhecer pessoas famosas que ficam enfastiadas com a fama. A fama tem preço. Pessoas o tempo inteiro bisbilhotando a sua vida. E muitos desses artistas famosos tiram a sua própria vida. Tem overdose de drogas e daí por diante. Algumas pessoas acreditam que a felicidade vem através da família. E de fato, a família é algo maravilhoso, muito importante. Mas a família também não é capaz de te dar felicidade. Porque existem pessoas cujas famílias são maravilhosas. E homens abandonam a sua família, seus filhos, a sua esposa, a esposa da mocidade. Por quê? Porque estão em busca de felicidade. Mas se a felicidade não vem através do dinheiro, nem da fama e tampouco da família, como será que ela vem? Ah, o amor. Eu quero ser feliz. Eu vou procurar viver uma nova vida com a pessoa que eu estou apaixonado, pela qual eu estou apaixonado. E pessoas, então, que acabam abandonando os seus lares por conta dessa mentira, descobrem que o casamento requer cuidado, investimento, decisões. E muitas vezes os problemas só mudam de endereço. E, portanto, a felicidade também não está no amor. Este amor lúdico, esse amor, né, romântico que tantas pessoas tanto desejam. Essa semana eu estava assistindo uma palestra naquela TED, né, uma plataforma onde traz coachings, pessoas estudiosas que falam de diversas áreas. E eu estava ouvindo um italiano, inclusive falando em italiano, mas ele citou um conceito japonês que eu acho muito interessante. Os japoneses acreditam que a felicidade se dá quando você encontra o seu ikigai. Ikigai. Mas o que é esse ikigai? É uma palavra que é traduzida por a razão de existir.
o propósito. E eles então acreditam que a felicidade se dá através da intercessão de quatro aspectos importantes na vida. O primeiro, fazer aquilo que eu amo. Isso fala do prazer de você estar na profissão certa, né? De ter encontrado uma profissão que não é somente uma fonte de renda, mas é algo que lhe dê prazer. O segundo aspecto é fazer aquilo que eu sei. E pessoas que fazem aquilo que sabem acabam encontrando relevância, significado, têm uma autoimagem melhorada, porque estão fazendo aquilo que de fato tem habilidade, tem capacidade e daí por diante. O terceiro aspecto é fazer aquilo que eu divido com os outros. Né? A gente é mais feliz em conjunto e menos feliz quando estamos sós. E, portanto, isso fala de amor compartilhado, de comunhão, de sentimento de pertencimento. E o último aspecto dentro desses quatro pilares, né, que acabam gerando essa felicidade, segundo o conceito, né, do Ikigai, é fazer aquilo que paga as suas contas. Portanto, fala de segurança, fala de provisão. Mas será que estas coisas são de fato uma garantia de que nós vamos encontrar felicidade? Michelangelo, o grande artista, pintor, escultor, que pintou a Capela Sistina, que esculpiu, por exemplo, as Pietas. Michelangelo, ele esculpiu a primeira Pietá dele quando ele tinha 22 anos. É uma obra de arte extraordinariamente perfeita. Quem já foi no Vaticano já teve a oportunidade de ver esta obra de arte. É Maria, a mãe de Jesus, com Jesus no seu colo, morto. Quando perguntaram ao Michelangelo como é que ele conseguia, qual era o processo criativo para encontrar aquela obra de arte, ele disse o seguinte: que quando ele está diante de uma rocha de mármore, não é ele quem decide como a escultura vai ser. Não foi ele quem construiu, quem esculpiu a Pietá. Não. É a Pietá dentro da rocha que o chamava, que o atraía. E ele era somente um instrumento para libertar a Pietá escondida naquela rocha. Bonito esse conceito, né? E eu fiquei pensando nisso. E eu cheguei à seguinte conclusão, irmãos. Deus, o escultor mais perfeito que já existiu, quando ele cria cada um de nós, nós somos como aquela rocha de mármore. E através da nossa vida, ele vai nos esculpindo para libertar aquela pessoa que ele concebeu, que ele enxergou. E na verdade, quando nós permitimos que Deus faça isso, nós encontramos a razão da nossa existência, o nosso propósito, o nosso Ikigai. E quando você alcança o propósito, porque Deus, ele não é um Deus, não é um escultor que em algum momento ele cria uma obra de arte que é um inferior à outra. Ele é perfeito, você é obra dele. Aliás, quando a palavra de Deus fala que nós somos criaturas dele, feitura das suas mãos, a palavra no grego é poema. Olhe para a pessoa do teu lado e diga assim: você é uma escultura do Criador. Diga assim: você é um poema do Criador. Você é uma obra de arte de Deus. Você pode aplaudir o Senhor e dizer: eu sei disso. Deus
quando te fez, quando Ele te criou, Ele te criou com um propósito. E este propósito é fazer de você uma obra de arte que vai levar a glória para o seu nome. Agora, cabe a nós permitirmos que o escultor dos escultores nos transforme nesta obra de arte ao longo da vida. Portanto, depois dessa introdução longa, eu quero dizer para você que Deus te fez com um propósito. E o propósito de Deus na tua vida vai fazer de você uma obra de arte para o mundo que vai glorificar a Deus. E se você encontrar o propósito de Deus na sua vida, você entenderá que Ele é poderoso, que Ele tem um grande poder, que Ele te catapulta, que Ele te lança para uma dimensão onde você vai ter uma vida absolutamente relevante, extraordinária, transformadora, poderosa. Por isso, eu quero falar para vocês hoje sobre o poder do propósito. E quero, na mensagem de hoje, apresentar 4 maneiras de liberar o poder desse propósito. Amém? Então, hoje, quando você sair daqui, você vai sair daqui consciente de que você é sui generis, que existe algo dentro de você extraordinário que talvez você nem tenha descoberto. E que quando descobrir, este propósito vai fazer de você alguém extraordinário. A primeira maneira de você liberar, presta atenção, porque esta é uma palavra de ensino, de mentoria. A primeira maneira de você liberar o propósito de Deus na sua vida é prepare-se. Prepare-se para o seu propósito. Sabe, gente, o sucesso para alcançar o propósito requer decisões. O fracasso requer somente o seu consentimento. Repita comigo, diga: o sucesso requer decisões. O fracasso, somente o consentimento. Em outras palavras, se você deixar a vida te levar, você vai fracassar. O sucesso não vem naturalmente. O sucesso vem por decisões importantes que você vai tomar na tua vida. É muito importante que você entenda que você não nasceu qualificado. Você precisa se tornar qualificado. E não há sucesso sem qualificação, em nada na vida. Jesus demorou 30 anos de preparação para começar o seu ministério. Moisés demorou 80 anos. Preparação requer tempo, mentores, diligência, foco, dinheiro. Preparação requer muitas coisas. Quando você vê alguém bem sucedido, você pode ter certeza de uma coisa: teve o favor de Deus? Tem. Mas sorte é o que os vagabundos gostam de chamar o trabalho e a diligência. Ninguém vai ser bem sucedido em nada se não tiver preparo. Há uma pesquisa que diz que para que alguém alcance o sucesso em qualquer coisa, tem que ter no mínimo 10 mil horas de investimento para se adquirir a excelência, em qualquer área. Lucas 2:52 diz assim: e crescia Jesus em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e dos homens. O próprio Filho de Deus, Ele aprendeu ao longo da sua vida. Ele nasceu, ele já era perfeito, não tinha pecado, mas Deus tinha muito
tantos propósitos para ele que ele teve que se prepará-lo ao longo da sua vida inteira. Aliás, a Bíblia diz que ele aprendeu pelo muito que sofreu. Então, muitas vezes, o aprendizado requer sofrimento, requer foco, decisão, boa mentoria, direção, mas, sobretudo, o entendimento de que as coisas não virão de graça. Então, a vida, meu querido, te dá oportunidades para que você descubra o seu propósito. Mas não vai ser vivendo de maneira relaxada que você vai encontrá-lo. Então, se a sua área de atuação, a área do seu chamado, é acadêmica, você precisa estudar muito. Ler, estudar, se preparar, até chegar ao ponto em que você domina aquela área. Se a sua área de atuação é artística, estou vendo aqui o Heitor é um exímio violinista, estudou no Conservatório de Moscou, tocou nas grandes orquestras do Brasil, não chegou ali só no talento, chegou ali depois de muito estudo. Então, se a sua área de atuação é artística, você precisa de bons professores e você precisa de horas e horas e horas de dedicação. Se a sua área é empresarial, você procure dominar aquela área, conhecer o mercado, conhecer as pessoas, conhecer as necessidades, os anseios, conhecer o tempo, as demandas do seu tempo, para você não só produzir um produto que seja excelente, mas que tenha essa demanda. Inovações do mercado. Hoje, quem não conhece a internet está ficando para trás, porque o mundo inteiro está caminhando através desse instrumento poderoso que é a internet. Agora, é muito comum pessoas descobrirem o seu propósito quando se dedicam. Então, aqui uma dica para você. Enquanto você não descobrir qual é o teu propósito, seja excelente. Busque excelência em qualquer coisa. Tudo que você fizer, você faça com excelência. Seja um estudante. Olha, gente, eu posso dizer para vocês que durante a minha vida inteira eu fui aquele aluno vagal. Sabe aquele aluno que nunca estudou? Eu nunca tinha lido um livro inteiro até entrar na faculdade. Estava já no terceiro ano de engenharia, ali empurrando com a barriga, não era aquilo que eu desejava. Sabia que eu tinha que fazer alguma coisa que me trouxesse condições de sustentar uma família. E quando eu me converto, Deus me chama para o ministério. Aquilo trouxe para mim paixão, alegria. Eu só queria saber da Bíblia, eu só queria estudar a Bíblia. E um dia o Espírito Santo me chamou. Ele disse: você vai ser um pastor. E a primeira coisa que eu falei para Deus, eu falei: mas eu não tenho capacidade. E Deus falou: você tem capacidade, mas você não vai ser um pastor como você foi um aluno a sua vida inteira. A decisão é sua. Esse é o meu propósito para a sua vida. Se você quiser ser um pastor, você vai ser diferente do que você foi como um aluno. Você vai ser um pastor estudioso. E eu vou prosperar tudo que você puser as suas mãos. E eu me lembro do dia em que eu falei para Deus: tá certo, Senhor, eu nunca li um livro na minha vida, mas a partir de agora eu vou ler toda semana no mínimo um livro. E queridos, ao longo da minha vida inteira eu li de 2 a 3 livros por semana. Ninguém se torna conhecedor de nada se não se dedicar e se preparar. Até hoje, irmãos, eu me sinto despreparado em algumas áreas e sinto a necessidade de estudar, de ler,
de procurar me desenvolver. Então, sem preparação, ninguém descobrirá naquilo que é bom, aquilo no qual é bom, e tampouco encontrará o favor de Deus. Então, meu querido, é muito importante você entender que para descobrir o seu potencial, você tem que ter intencionalidade. Você tem que ter intensidade. Ao invés de procurar culpados, faça a sua parte e faça com excelência, porque aquele que é fiel no pouco, sobre o muito o colocarei. Pessoas que se contentam com a média são medíocres. Mas pessoas que não se contentam com a média e que continuam se preparando vão atingir o ponto da proficiência. Então isto é para você. Não é que você não tenha capacidade. Você é uma obra de arte. Você é a Pietá de Deus. Agora o que Deus espera de você é que você deixe que Ele que venha te esculpir e tirar e libertar tudo aquilo que te impede de se tornar a obra de arte para a qual Ele te criou, que vai lhe dar honra e glória. Amém? Busque excelência em tudo, e o seu propósito se apresentará a você. O segundo princípio importante para você descobrir o poder do propósito é: apaixone-se pelo seu propósito. Há pessoas que escolhem profissões pensando no lucro, pensando no dinheiro. Ah, vou ser empresário porque empresário vai ficar rico. Não. A maioria dos empresários jamais vai ficar rico. Muitos quebram. Ah, vou ser jogador de futebol porque jogador de futebol ganha dinheiro. Não. A média da grande maioria dos jogadores de futebol é menos de 3 mil reais. Esta é a média. Os que ultrapassam são porque têm talento e tiveram oportunidades. Então, saiba você que não importa o que você faz, se você for excelente no que você faz, o favor de Deus vai te impulsionar para o sucesso. Então, a escolha do teu propósito não pode ser baseada no dinheiro. Porque aquilo que Deus vai te dirigir, para aquilo que Ele vai te dirigir, vai te apaixonar. Vai fazer com que você se torne um apaixonado por aquilo que você faz. Amém? E o indivíduo apaixonado, ele não larga aquilo que ele deseja, o que ele ama fazer. E aquilo vai gerar a excelência. E a excelência gera encanto. Não é? E obviamente, quando você é excelente, você ganha dinheiro. Uma cozinheira, por exemplo, ela pode fazer uma gororoba. Ou ela pode fazer aquela pasta. O excelente prospera. Então o que você tem que fazer em primeiro lugar é se preparar em tudo. Qualquer área que você tiver na tua vida, seja alguém que persiga a perfeição. E no meio do caminho você vai descobrir o que você tem capacidade para fazer, o que você não tem. E aquilo para o qual Deus te chamou vai apaixonar, vai te apaixonar. Amém? Então, o indivíduo apaixonado, ele não considera a possibilidade de mudar de área. É interessante, você vê uma pessoa que não descobriu o propósito, que ela está sempre querendo mudar de área. Está sempre querendo mudar de emprego, mudar de empresa, mudar de faculdade. Gente, é assim, a pessoa ela não tem prazer no que ela faz. E ela pensa que vai buscar uma outra coisa e busca sem ter norte, sem ter direção. A primeira coisa que eu quero dizer para você é que Deus te fez por um grande propósito. Repita comigo: Deus me fez por um grande propósito. Estou achando tão fraco isso sempre. Quantos aqui creem nisso aí de verdade mesmo? Então diga assim: Deus me fez para algo muito grande. Fale mais forte: Deus me fez para algo muito grande. Você só tem que descobrir o que é.
E para descobrir, você vai caminhar buscando excelência. E quando descobre, se apaixona por aquilo, e aí então que você investe a sua vida. Paga as contas, paga as dificuldades, os pedágios. Gente, eu era novo convertido quando Deus me chamou. Eu tinha certeza absoluta que eu não queria trabalhar em nenhuma igreja que já existisse. Eu tive muitos convites. Eu não queria. Eu tinha paixão pela possibilidade de começar uma igreja do zero. E quem está comigo aqui, Zé Luiz, que está desde o começo, Neto, Daniel, veio um pouco depois, mas desde o começo, sabe como, os perrengues que nós passamos. Não tinha dinheiro nem para pagar as contas, irmãos. Então, era muito fácil eu falar, não, tchau, eu vou para uma igreja grande que possa me pagar o salário. Mas nunca nem passou na minha cabeça que pudesse não dar certo. Todos nós sabíamos o que era o que Deus tinha para nós e éramos apaixonados por essa visão. Então eu quero te dizer, é muito importante você se apaixonar pelo propósito de Deus. E o propósito de Deus vai te dar essa chama, esse fogo que vai te levar ao sucesso, à excelência e à glória de Deus. O resultado, portanto, é só consequência. Se você não ama o que faz, seu trabalho será enfadonho, será pesado e, portanto, não será excelente. As pessoas que amam o seu propósito, e aqui eu quero dizer o seguinte: existe um propósito macro que é glorificar a Deus. Mas nesse grande propósito, Deus ele vai colocando propósitos menores. Por exemplo, alguém que se casa. Qual o propósito de um casamento? É formar uma família. Portanto, pessoas que abandonam as suas famílias, abandonaram o propósito de Deus. Porque o propósito de Deus para a família é que marido e mulher fiquem juntos e que eles gerem filhos e que vivam para a honra e glória de Deus. Amém, igreja? Mas do mesmo jeito que pessoas abandonam profissões, abandonam famílias, porque não entenderam que um propósito não se abandona, um propósito se cumpre. Não importa a razão que você vai usar, se Deus te uniu com alguém, é até que a morte o separe. Então há pessoas que passam na vida pulando de galho em galho. 3 casamentos, 1000 empregos, 20 igrejas. Pessoas que não se encontram. O apóstolo Paulo é um exemplo de um homem apaixonado pelo seu propósito. Em Filipenses 3, versos 13 e 14, ele diz assim: irmãos, quanto a mim, não julgo havê-lo alcançado. Misericórdia, meu. Se o Paulo está dizendo que ele não alcançou, eu fico pensando, meu Deus, onde é que eu estou nessa história aqui? O que ele está dizendo? Quanto a mim, não julgo havê-lo alcançado, mas uma coisa eu faço. Ele tinha foco, ele tinha obstinação, ele tinha paixão pelo chamado de Deus na vida dele. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que diante de mim estão, prossigo para o alvo, diga propósito, para o prêmio da vocação, soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. O apóstolo Paulo era um homem obstinado. Ele amava tanto o propósito de Deus que algumas vezes ele ficou indignado quando ele viu leniência, preguiça, medo. Ele não tinha tempo para essas coisas. João Marcos, na primeira viagem missionária, no meio do caminho ele fica com medo, porque não foi fácil, né? Era pau toda hora, era guerra contra o diabo. E aí ele então quis voltar para a casa da mamãe. Quando Paulo iniciou a segunda viagem, veio lá o João Marcos. Ele falou, não, você aqui não, você é desertor. E por causa disso houve uma briga, uma celeuma entre ele e Barnabé, e eles se dividiram.
Paulo posteriormente reconhece que ele estava errado. Porque até mesmo as pessoas que desistem, Deus dá oportunidade para que elas recomecem. E se não fosse assim, ai de nós. Mas uma coisa a gente não pode dizer: que Paulo não era um apaixonado pelo seu foco, pela sua missão, pelo seu propósito. Uma coisa eu faço. É óbvio que Paulo não fazia só uma coisa. É que todas as suas ações, todos os seus relacionamentos, tudo o que ele fazia, podia ser encerrado em uma coisa: prossigo para o alvo. Você quer ser bem sucedido na sua vida? Descubra o seu propósito e viva e morra para ele. Que você vai descobrir os dons, os talentos e as oportunidades vão conspirar a teu favor. Mas se você ainda não descobriu o que Deus te chamou para ser ou para fazer, antes de você fazer qualquer coisa, você tem que buscar a Deus e descobrir. Porque qualquer outra coisa que você faça na vida que não esteja no teu propósito vai te levar ao fracasso. O seu propósito sempre, diga sempre, estará ligado à vontade de Deus. Mateus 6,33 diz: buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Os discípulos estavam preocupados com as questões da vida: o que vão comer, o que vai vestir, o que é o futuro, como é que vai ser. Jesus falou: olha, vocês não têm que se preocupar com isso, vocês têm que se preocupar com o reino de Deus e a sua justiça. Esse é o propósito. Porque todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Quantos aqui creem que Jesus é capaz de fazer isso acontecer na tua vida? Então significa que os seus dons, os seus talentos são ferramentas para o seu propósito. Não adianta nada ter um dom e usá-lo para aquilo que não é propósito. O seu trabalho, a sua vida profissional é uma ferramenta para o seu propósito. Se ele estiver a serviço do propósito de Deus, vai ser prazeroso, vai ser maravilhoso. O vento de Deus vai te empurrar para frente. Mas há pessoas que vivem para o trabalho. E o trabalho é enfadonho, é pesado. Porque a pessoa ganha e o diabo toma. Ou para ganhar financeiramente tem que perder a família, tem que perder a vida espiritual. Ou seja, se o propósito não for o que tiver na frente, tudo que você tiver vai acabar levando ao fracasso. As circunstâncias são ferramentas para o propósito. Preste atenção nesse texto aqui de Romanos 8,28. Apóstolo Paulo traz uma revelação maravilhosa aqui quando ele diz: sabemos, diga sabemos, que todas as coisas, quantas coisas, irmãos? Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Sabe o que Paulo está dizendo? Que Deus tem um propósito para todo mundo aqui. Diga assim: Deus tem um propósito para a minha vida. E quando você caminha para este propósito, todas as coisas cooperam para o bem. Essa palavra cooperam no grego, sinergeo, é a palavra que é transliterada na nossa língua para sinergia. O que é sinergia? Esse prefixo sin significa conjunto. Sinfonia, o que é uma sinfonia? Fone é voz ou som. Sinfonia são sons conjuntos. Quando você entende o seu propósito e você caminha para ele, a Bíblia diz que todas as coisas agem conjuntamente para o bem. É vento te empurrando para o propósito e não contra ele. Amém, igreja?
Até quando algo acontece de errado, é para o bem. Até quando você comete um erro, é para o bem. Deus vai usar de tudo para te empurrar para o propósito de Deus. Então é muito importante você conhecer o poder desse, do propósito. Porque quando você está fora da vontade de Deus, é como você caminhar num terreno de lama. É pesado. Mas quando você está no propósito de Deus, é como você estar numa corrente que te empurra, que te leva ao progresso. Todas as coisas trabalham a seu favor. Não está dizendo aqui que você não vai ter problemas, não. Está dizendo inclusive que os problemas vão te impulsionar para o propósito. Está dizendo que inclusive os inimigos que serão levantados serão usados para te impulsionar para o propósito. Amém, igreja? Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, os que são chamados segundo o seu propósito. Então, se você não tiver no propósito, você não vai ser feliz. Se você não tiver no propósito, você vai ter mais perdas do que ganhos. Você pode ganhar dinheiro e perder saúde, ganhar dinheiro e perder a família. Você pode ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. Por quê? Porque você está usando os dons, as habilidades de Deus para um propósito humano, que não é o propósito de Deus. Mas se você está chamado pelo seu propósito e anda nessa direção, todas as coisas cooperam para o bem. Então, primeiro você tem que saber o que Deus tem para a sua vida. Não é ficar dando tiro que nem roleta russa. Você tem que buscar ao Senhor. E se Deus falar, esse é o meu propósito para a tua vida, aí você vai fazer e vai lutar por aquilo até que ele se concretize. Amém? Então, o propósito é fundamental para que você tenha sucesso. O terceiro instrumento para você descobrir o poder do propósito é não considere outra opção ao seu propósito. Deus te uniu com aquela mulher é para a vida inteira. Deus te chamou para a salvação, não olhe para trás. Deus te deu aquele chamado, não desista dele quando acontecerem as dificuldades. Eu gosto muito de usar a metáfora da maratona. A maratona, gente, é uma corrida de 42 quilômetros, é alguma coisa aí. Vocês já perceberam como as grandes maratonas têm milhares e milhares de pessoas? Eu pergunto para vocês, quantas daquelas pessoas têm chance real de ganhar uma maratona? Talvez uns 5. Mas tem maratona com 30 mil, 40 mil. Oh, por que todo mundo corre? Porque o prazer da maratona não é você vencer. O prazer da maratona é você cruzar a linha. Camarada que correu 41 quilômetros e parou, ele fracassou. Mas se ele chegar mancando, como aquele maratonista na Olimpíada, né? Que as pessoas pararam para levá-lo, porque ele já estava dentro do estádio, muito próximo da linha de chegada, ele foi vencedor. Por quê? Porque ele cruzou a linha. E eu quero dizer isso para você. O propósito de Deus é uma maratona. Ele não vai se cumprir de uma hora para outra. Ele tem que ser trilhado, buscado, amado, procurado, desenvolvido durante a sua vida inteira. É isso que Paulo sabia. Não que eu já tenha alcançado. Porque tem muita gente que começa bem, mas acaba mal. Ele diz, mas uma coisa eu faço, esquecendo-me para essas coisas que para trás ficam e avançando para as que diante de mim estão,
prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Mas quando ele chega no final da vida, quando ele entendeu que estava chegando a hora, ele disse: agora eu já sou oferecido para Deus como libação, como oferta para o meu Deus. Combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Já agora o meu Senhor tem guardado para mim a coroa da justiça. Aleluia, igreja! Esse é o chamado de Deus para nós. É ir até o fim. E nós vivemos num mundo de pessoas sem respostas e muitas perguntas. Existem muitos interlocutores, muitas vozes, mas nós temos a mensagem, nós temos a verdade que vai trazer a felicidade, que vai trazer a plenitude, que vai levar os homens ao propósito de Deus. O primeiro propósito do homem é voltar para o seu Criador, é fazer o caminho de volta de Adão, é se encontrar com Cristo. Este é o propósito de Deus para todos nós. Mas temos que ir até o fim. Durante a corrida de um maratonista, a maior luta não é contra os outros, mas é contra si mesmo, é a vontade de parar, porque dizem que dói tudo. E somente alguns conseguem trilhar os 42 quilômetros, porque é uma longa caminhada. A mesma coisa acontece com o propósito de Deus na nossa vida. Não são todos os que vão até fim. Em 2 Timóteo 4:10, Paulo diz assim: porque Demas, tendo amado o presente século, me abandonou e se foi para Tessalônica, Crescente foi para a Galácia, Tito para a Dalmácia. Jesus também falou sobre o perigo da desistência em Lucas 9:62, quando ele diz: mas Jesus lhe replicou: ninguém que, tendo posto a mão no arado, olha para trás, é apto para o reino de Deus. Meu querido, não olhe para trás, você que está me vendo na internet, não olhe para trás, olhe para frente. Quando vier a tentação, olhe para frente. Você pode cair, você pode começar a se desviar, mas o Espírito Santo de Deus vai falar com você. Mas a decisão de continuar caminhando para o alvo é sua. Quando alguém compreende o poder do propósito, não olha para trás. Jesus está falando, obviamente, em primeiro lugar, desse aspecto espiritual, da vida espiritual, que devemos ficar fiéis até o fim. Mas o princípio vale para tudo, meu querido. Porque qualquer que seja o propósito de Deus na tua vida, ele vai ser mantido à custa de trabalho e de decisão. Isso fala de família, isso fala de profissão, isso fala de relacionamento com pessoas. Muitos de nós abandonamos o propósito porque ouvimos as vozes desse mundo. Satanás não quer que você seja fiel aos seus propósitos. Falei muito aqui de família. Eu sei que tem gente aqui que já separou, que já começou de novo, e eu não estou aqui para acusar ninguém, tá? Eu estou aí embaixo com vocês também. Esta luta é minha também, não a da família, porque eu, graças a Deus, isso nunca nem me passou na cabeça. Mas tem outras áreas da minha vida que eu tenho que lutar também para me manter firme. Mas o que eu quero dizer para você, não importa qual seja a área em que você escorregou e caiu, o que eu quero dizer para você é que Deus é um Deus de graça e de misericórdia. Mas chega! Chega de ficar começando e abandonando. Vá até o fim. Cumpra o propósito de Deus. Deus tem graça para a tua vida. Mas como é que você quer ser conhecido nessa vida? Como uma pessoa que foi até o fim ou como um desistente? Ser crente não é andar por sentimento. Vocês acham que todo dia eu sinto que Deus me ama? Não.
Vocês acham que eu sinto todo dia que eu amo a Deus? Não. Você acha que todo dia eu estou cheio de fé? Não. Mas fé é obediência, é continuar no caminho, é continuar dizendo: eu não sinto, mas eu obedeço. Amém, igreja? É assim que você vai chegar e cruzar a linha, com dor no corpo, com dor em tudo, mas vai cruzar a linha e cumprir o chamado e o propósito de Deus na tua vida. Pessoas que não descobrem os seus propósitos vão se tornar pessoas irrelevantes. O quatro instrumento para você liberar o poder do propósito é que o seu propósito se tornará um legado para os outros. Você tem que ter essa consciência. Você tem que ter a consciência que o teu propósito não é para você. É para Deus em primeiro lugar e é para os outros. Você vai ser lembrado nessa vida por alguma coisa. Quando você pensa em Adolf Hitler, que palavra vem na sua mente? Que palavra vem na sua mente? Fala mais alto que eu não... Holocausto. Quando você pensa em Davi, que palavra vem à sua mente? Golias. Quando você pensa em Billy Graham, que palavra vem à sua mente? Salvação. Quando você pensa em Madre Teresa, que palavra vem à sua mente? Os pobres e a caridade? O seu chamado é o seu legado para o mundo. É isso que vai fazer de você uma obra de arte. Não é? O Billy Graham, como pregador, era um homem que pregava a palavra mais simples que tinha. Mas que unção para falar da cruz. A Madre Teresa viveu a sua vida no meio dos leprosos. Então, meu querido, Deus quer que você seja lembrado, que você tenha um legado para o mundo. E esse legado tem a ver com o seu propósito. José foi conhecido como Safenat-Paneia, o salvador do mundo. Jesus é lembrado pela cruz e pela tumba vazia. Basicamente, você será lembrado por duas coisas: os problemas que você cria e os problemas que você resolve. Tem gente que é criador de problemas e tem gente que é resolvedor de problemas. O teu propósito é resolver problemas de alguém. O problema que você resolve é o seu legado para os outros. Problemas são portas para o significado. Problemas criam humildade e nos forçam a ver o valor nas pessoas ao nosso redor. Problemas iniciam novas estações. Nós estamos vivendo agora um grande problema, uma pandemia mundial. E o mundo está mudando por conta dos problemas. E aqueles que estão resolvendo problemas dos outros estão saindo na frente. Amém, igreja? E Deus está chamando a igreja para se levantar agora com amor, investindo nos necessitados, tendo uma mensagem de esperança. Essa é a maneira que Deus vai levantar a sua igreja, destacar a sua igreja. Agora, tem gente que fica usando do problema para criticar o governo, criticar isso, criticar aquilo. Por quê?
Porque a gente que quer fazer papel de vítima ou lucrar com a vítima de alguém. Quando você resolve os problemas das pessoas, Deus lhe garante avanço, prosperidade, favor. Isaías 58, 10 e 11 diz assim: se abrires a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, aqui fala tanto de dar comida para o corpo quanto pão para a alma. A tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como meio-dia. Olha que palavra linda que Deus está dando para você. Vamos ler juntos isso aí, irmãos? Se abrires a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, então a tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como meio-dia. O Senhor te guiará continuamente em direção ao favor. Fartará a tua alma até em lugares áridos e fortificará os teus ossos. Saúde, serás como um jardim regado e como um manancial cujas águas jamais faltam. Glória a Deus, você pode aplaudir o Senhor? Deus está dizendo: para de olhar para os seus problemas, olhe para o necessitado, que eu vou sanar as suas feridas, eu vou mitigar a tua sede, as tuas sedes interiores, eu vou abrir portas, eu vou te fartar. Mas se você olhar para o outro, pessoas avarentas podem ter tudo, mas são miseráveis. Pessoas egoístas não são amadas e muito menos felizes. Porque mais bem-aventurado é dar do que receber. Eu quero concluir essa palavra dizendo: você é aquela rocha de mármore. Deus, o escultor, Ele quer libertar a obra de arte que está aprisionada nesta rocha. Ele vai usar o seu cinzel, o seu martelo, para quebrar essa rocha, para fazer com que o teu propósito surja diante de todos e todos possam dizer: uau, quem te fez? Você vai dizer: o maior escultor que já existiu. O diabo quer que você acredite que você não tem valor, não tem dons, não tem propósito, que você é irrelevante. Mas Deus não faz obras de artes que não sejam obras-primas. Então, ao descobrir o seu propósito, você vai descobrir a razão da tua vida e como você vai fazer para glorificar a Deus em tudo. Mas eu quero dizer, meu querido, que ninguém, e preste atenção você que está me vendo, ninguém vai descobrir o seu propósito se não descobrir primeiro o Criador. Esse Deus que me fez e te fez é um Deus maravilhoso, que é como um pai. É como um pai que nos cria para termos comunhão com Ele. Satanás quer que você tenha ressentimento de Deus. Ah, Deus, por que que eu estou assim? Querido, você está assim pelas suas escolhas erradas. E você tem que tomar a decisão de parar de se vitimizar e acreditar no poder de Deus de levantar, de dar uma nova oportunidade, de restaurar. Então, meu querido, primeiro você tem que descobrir um Deus que te ama e que é poderoso até para vencer a morte. Não tem nada que Satanás tenha feito na tua vida que Deus não pode transformar. Mas tudo começa pela fé. Com um encontro com esse Deus,
todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Feche seus olhos, meu querido. Eu vou fazer uma oração agora, tanto para você que está na internet, quanto você que está aqui. Talvez a sua vida inteira você correu as corridas erradas. A linha de partida é Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Chegar ao Pai, para chegar ao Pai você tem que entrar por Ele. Então, se existe alguém que está aqui me vendo hoje, que talvez tenha corrido muitas corridas nessa vida, mas que nunca entrou pela porta que é Jesus. Ele é a porta, Ele é o caminho, Ele é a verdade, Ele é aquele que te chama e aquele que te espera na linha de chegada. Ele é o Senhor, Ele é o Criador e também o Salvador. Então, se você está aqui hoje, aqui presencialmente, e você nunca tomou essa decisão para valer, porque eu quero dizer algo para você: não adianta nada você fazer uma oração da boca para fora, tem que ser de verdade, tem que ser lá dentro do teu coração. Então, se você hoje está aqui e quer entrar pela porta que é Jesus, para correr esta carreira e chegar até a linha de chegada, eu quero orar por você. Se houver alguém aqui que quer entregar a sua vida para o Senhor Jesus, eu quero pedir que você levante a tua mão onde você estiver, e eu vou orar pela tua vida e vou orar com você e por você. Há alguém aqui? Levante a sua mão. Graças a Deus por essa pessoa. Fique de pé, por favor, meu querido. Você vai se destacar na presença de Deus hoje. O Senhor está te vendo. Há mais alguém aqui? Graças a Deus por essa vida aqui. Graças a Deus. Graças a Deus por essa vida aqui. Hoje o diabo está sendo envergonhado, viu, gente? Hoje o Senhor vai fazer algo novo na sua vida. E se você está me vendo aqui, faça essa oração comigo. Põe a mão no teu coração, você que está em casa também. Ore assim: Senhor Deus, hoje eu entrego a minha vida para Jesus Cristo. Eu confesso que sou pecador, corri algumas carreiras erradas, mas hoje, Senhor, eu abro meu coração e eu te invoco na minha vida. Ajuda-me, Senhor, a caminhar até o fim, segundo o teu chamado, segundo o teu propósito. Eu te recebo como meu Senhor e como meu Salvador. Você permaneça em pé enquanto os diáconos chegam até você para te dar um papel aí onde você vai colocar o seu nome, para que a gente possa orar pela tua vida. E você que está aí, meu querido, nós vamos pôr aqui uma tela onde você vai poder dizer: eu aceitei a Jesus, eu me entreguei a minha vida para Jesus. Que nós queremos orar pela tua vida, pelo seu nome, porque hoje o inferno foi envergonhado, hoje pessoas estão entregando a vida para Jesus. Mas hoje eu quero orar por você que está aqui também, por pessoas que já são de Jesus, mas que ainda não têm certeza absoluta de qual é o seu propósito. Eu quero pedir que você fique de pé, onde você estiver, e eu vou orar pela tua vida, para que Deus possa revelar, apontar a direção, mostrar o seu caminho. Põe a mão no seu coração, diga: Senhor Deus, eu quero viver para o teu propósito. Até aqui, Senhor, eu não sei exatamente onde é que eu vou brilhar, onde é que eu vou me destacar,
Onde é que eu vou cumprir o teu chamado e o teu propósito? Em nome de Jesus eu entrego a minha vida, Senhor. Eu quero viver para a tua glória. Eu quero viver para honrar o teu nome. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Ajuda-me, Pai. Mostra-me. Revela-me. Senhor, eu oro por este povo. Eu oro, Senhor, porque eles são obras-primas suas. Eles são pessoas as quais o Senhor ama e o Senhor tem um grande propósito. Então, em nome de Jesus, Senhor, fala com eles. Mostra, Senhor, a tua vontade. Para que eles sejam, Senhor, aos olhos do mundo, do mundo espiritual e das vidas na terra, que eles sejam obras-primas para a honra e glória do teu nome, em Cristo Jesus. Aleluia, aplauda ao Senhor, meu querido. Deus é bom. A obra que Ele começou na tua vida, Ele ainda não acabou. Ele ainda não terminou. Amém?